E televidentes, nós temos nosso amigo de Easy Surfaces junto com nós, Kenneth e Sally. Bom menino, vamos em casa, Glamour. Mais uma vez, obrigado, Eduarda. Obrigado por estar em Glamour. Obrigado por parte também. Então, um prazer sempre estar em Glamour. Se você gostar. Off-air, me dá para todo mundo mais informação. O que é Easy Surfaces? Tem encerrado, ou tem algo que há a minha atenção? Mas o que mesmo são nossa temporada de dezembro, que eu não vou aproveitar todo de take on time off. Vai com vacância, relaxa a mente. Então, você tem um serviço com você, está walk of the revista, está em casa dele, se não vai com vacância. Corretamente. Nós estamos em revista em casa, não voral, ora onde vai a for. Então, nós temos que ter de todo o seu... É mata, não. Correto, mata, não. Nós temos que ter de... Bestia, não. Oh, então, um serviço total. É uma tranquilidade para o cliente, sabe? Agora, quando não está em casa, não sabe que tem um cliente que tem que... O que é que mais? Tem serviço de posta também? Bom, o serviço é que está a correr com nós, assim, para toda a empresa, todo o bedrive, que não tem que ter de... na boda ou um cliente que por ir na carta 13, of pakete nang vooral de dia nang dia nang di December aqui. Sim. Nanti nang pakete di iba 13, então aí nós está a ser serviço aí. Ok, great. Sim. Junto com a Nessele tem um departamento aparte também, tá assim? Sim. Boa noite, televidentes nang. Sim, mas será que o Kenneth, para ir tempo passado, então ele avisou-me que era abrir um negócio, um mês que sei, então a mim sempre custa promo, porque me está sustentando nós entrepreneurs, né? Então começando a mesmo negócio, então a mim mesmo tem hobby, aí acaba o mesmo negócio, então sempre me dá um sustento, né? Me está oferecendo meu serviço de desenho gráfico, então me digo, né, se tem cliente, não, que também me avisa, se eu posso oferecer mais serviço, why not? Yes. Nós está assim, mercadia word of mouth, que me está, vamos dizer, me tem um cliente que também tem este serviço na Easy Service. Nós estamos em contato com o outro. Na negócio, então também ganha é tempo. Yes. O tempo sempre está ouro, não? Claro, claro. Seguro, seguro. Kenneth, me diga, não sei, no ponto que a minha nós que está com te localizar você, né? Que número de telefone onde você está com o cliente não vai acertar você e assim uso de você serviço, não? Ok, meu número de telefone está 528-5104. Ok. Então, nós estaremos no Facebook também, que é o Easy Services. Ok. Então, vou pôr like a page. Então, assim, não queda up to date com toda a informação. Obi, bom. Então, Sally também? Sim, está available na nossa visa via Kenneth, então, riba é Facebook de Kenneth, que são Easy Services, like a page, não se queda update sempre, serviço não. Então, assim, nós por oferecemos e para encontrar aqui que nós temos oferecer, mas também riba a page que nós temos oferecer, então, nós estamos dando o cliente de serviço. Obi, great. Então, a Masha Danke mesmo para se acercar a nós. Masha Danke, Nabo, Eduardo. Que tem qualquer serviço mais que está bem guardado, incorporado em negócio, lá que nós está livremente. Ok, seguro. E televidente, agora que chega o momento para nós vamos para a Espanha, na mágico de Magic Collection. Magic Collection, densa linha que mostrava sua coleção novo, mágico, para dia na de fiesta que está acercando. Fim de ano, está tudo se mantendo costa novo, está drenta na Magic Collection. Paia na bonita, acessório, carteira, sapato, enfim. Então é bom de Magic Collection, tá? Não tem paia na para tudo ocasião e para tour size. For the size and chiquito, the size and the más grande, esta é plus size nan. The seita Magic Collection. Anto a parte de outfit, e carteira, e sapato, e accessorio bonita, nan tem hopi notícia pa bo tambe. Comenzando, chau ips, awe, Magic Collection di noche de compra.
e seita turja webs tem luna de dezembro. Também Magic Collection que acordava com dia 22 de dezembro e 29 de dezembro, que está um dia domingo, nanta abrir de 9 horas de manhã até 3 horas de tarde. Anto, riba já viernes e já sabra, nanta abrir 4 de manhã non-stop até 7 horas de noite. E mais importante que turcos, não nota cobra por cento ribabon. Te seita Magic Collection, palaga abolusi que toque mágico de luna de dezembro. Panha bonita, como na cu carteira, sapato, acessório, turta obtenível aí na Magic Collection densa linha. Tur si manta hayando costa novo, especialmente para fim de ano aqui. Na tour size, para tour ocasião, sapato nam bonita, acessório, carteira, enfim, de cabeça de pia nanta vestibo, antum bia maçons que acordava. Já o Epsnan, de dezembro, tem noite de compra. Já viernes e já sabra está abri de cuchetor de noite. Dia 22 de dezembro e 29 de dezembro, que está domingo, está abri de 9 horas de manhã, até 3 horas de tarde. E mais que turcos, não nota cobra por cento riba bom. Hopi bom, não? Pisi abo também. Porque luz bonita, que toque mágico, nós está invitado para visitar Magic Collection, aí a densa linha. Nota importa é ocasião, nota importa é size, pessoal. Não tem size chiquito, tem size não plus. E não tem sapato para match com tour outfit, não. Mas costumbre, acessório, não. Carteira, o último de moda, bota ranha aí na Magic Collection. For de paia elegante, tem não de mais deportivo casual, bota ranha de coleção mágico, aí na Magic Collection. Corda bisitanan pa sobra sempre bay na bistibu ke toque mágico de fin di aya tambe ta Magic Collection. Televidente nos sin mas dimostrabo pa lo ke ta accesorio nam faja, cartera, sapato. De famur aí na Fokkerweg, agora vou subir Fokkerweg, vou passar GC Óptica, vou ter mira, é uma chiquita sneak de famur, até tá chiquito, mas é tá carga com sapato não de qualidade, carteira não de couro, pura maneira não subir sábado, também de fora de Brasil, marca na maneira Jessica Simpson, Steve Madden, tudo isso aqui não, vou ter ranha e disse que rato não subir mostrar um marca novo de Sloth, com Hilti, Plata também. Turna stenci, per esempio, perché non ti pendiente di c'è, ma lo che ta famur. Anto, a parte di il sapato non alto che non so mostravo, famur di algo ma c'è speciale mes, però me come mostravo è seguente set, toch mi che pape di esaki a ora qui. Nanti e ballet scuola nan Eduarda, cu bota l'ora, e te pira smal chiquita sin che hinke demo task, men, babai WTC, babai un fiesta. Anto, bai un parker plaats, te de um bota já, roupa leu. Bota aqui, tá bom sapato de Hilti, bota bisti, bom paletes, com nanti nanda diferente color. Ouro, preto, diferente color. Papai com qualquer paia. Bota bistie, ouro, vou chegar quase de um porta de festa. Bota aqui, tá nam, bisti, bom sapato de Hilti, anto bota loura nam, que remi, e tabir assina chiquito, bota em que praticamente... Denha tas. Denha tas. Sim. Ora festa acaba, um de quente cana com o sapato, pia bom, posso abrir 30 e tal, me corda na sala de festa, anda cana pia bom, posso na baila inteira a noite. Não. Bota aqui, tá bom sapato, bota bisti, bom balé, desconte assim aqui, anda bota cana, vai alto, que mente. E sim, também tá algo único, que tá obtenível aí na famor, e amor que nós não abrimos com uni, não, para nos mostrar nos televidentes, não, com esta loura, abrir chiquita assim. Pero lá que nós vamos lá, agora aqui, tizi, tem um farra, também de couro, naturalmente, mas não sabia sobre a famur da oferecer couro, então esse é o mais importante mesmo, porque com a qualidade que tem na famur, então é combinar também com um sapato plat, roupa, roupa a parte, porque vou botar esse sapato aqui, é algo para botar também, Eduardo.
esta manera un dansschoen. Sí. Anto ahora vos te ves como belly dance. Eso. Es zapato que está más bonito, mismo para combinar. Mm-hmm. Pero también manera para visa. Ahora vos te ves como pagar en el fin de año, porque sí. Un cos alto, porque un cos plato, pero todo con su toque. Neachi. Glamour con él. Glamorous. Eso, glamorous. Anto esa aquí está ese zapato, ¿a qué color también? Para reparar con algún color, na echna moda. Mas é prático, outro sapato de couro, um dia mais porque acordava com um anti-slip. A mim custa comprar sapato um pouco mais grande, é coisa com um normal cerca de mim. Então, não tem é plantilha, vou pôr um sapato que vem com o dedo na nota, corre para adiante, esse sapato te queda muito grande, não tem anti-slip também, para pegar bom de meu sapato, que vem com nota. Bom, tá slip com sapato novo, nem bom, tá gasta esse sapato que mete em dois funções. Oh, que bom. Mete, não? Tem aqui tá, é, lo que Nanku Famur tá oferecendo. O que nós tá seguindo com ele? Tremendo.